Gabigol segue se recuperando de dores no quadríceps esquerdo. O atacante continua se recuperando de dores no quadríceps esquerdo. O camisa 10 pode até ficar ausente do mais querido pelo terceiro jogo seguido. Após a partida contra o Fluminense pelas oitavas de final da Copa do Brasil, Gabigol teve uma lesão no quadríceps esquerdo. Sem se recuperar a tempo, o camisa 10 ficou de fora no clássico contra Vasco e Racing. Sampaoli ainda terá mais um dia livre para escalar o time rubro-negro e saber se pode contar com Gabigol. O duelo entre Flamengo e Grêmio acontece neste domingo, às 18h30, no Maracanã.